Ali. Oi, gente, tudo bem? Muito obrigada a vocês que estão aí no Sara Rosa Natureza, né? Mais um vídeo para vocês, né? Mostrando um pouco da beleza natural, né? Da natureza, né? Maravilhosa e linda como tem em todos os lugares. E aqui estamos na França, né? A água está bem gelada, claro, não dá para tomar banho. Mas só para mostrar um pouco para vocês dessas maravilhas aí da natureza. Estou sempre aqui com vocês mostrando em todos os canais as coisas interessantes e maravilhosas da vida, né? Dá uma olhada. Muito obrigada mais uma vez por participar, por se inscrever. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.